Fala pessoal do canal Engenharia na Prática, tudo bem? Hoje eu vou referenciar para vocês aqui um canal de engenharia que, na minha opinião, eu o considero o melhor canal de engenharia do YouTube, pela quantidade vasta de informações, que é o canal do meu amigo engenheiro Felipe Oliveira, Engenharia Ativa. Bom, tenho certeza que muitos conhecem, mas quem não conhece, convido você que vá lá no canal Engenharia Ativa. Tem muita informação, o Felipe traz uma abordagem de conceitos técnicos, tem muita informação, né? E eu sim considero o melhor canal de engenharia do YouTube. Como eu disse, Engenharia Ativa é parceira aqui do canal Engenharia na Prática, desde lá quando nós iniciamos como canal das tintas, depois Engenharia e Alberama, e agora recentemente nós como Engenharia na Prática. Então convido você que dê um pulinho lá, eu vou deixar aqui na descrição um link para você acessar, né? Tenho certeza que o Felipe vai te esclarecer dúvidas a respeito da engenharia. Como eu disse, né, o canal Engenharia na Prática aqui, ele traz uma abordagem um pouco mais prática, diversifica conceitos de tintas, e o Felipe sim, ele traz uma abordagem mais técnica, de estruturas em concreto, estruturas em aço, um conceito mais elaborado, mais técnico, mais preciso em relação à engenharia, tá bom? Então convido você lá. Engenharia Ativa, melhor canal de engenharia do YouTube. Um abraço e até a próxima.